Skidas, loja de esportes. Liquidação de rodinhas. Nada melhor do que rodinhas novas. Nada, a não ser... Raspadinha do Food & Fix. Atrás deles. Food & Fix. Nada melhor do que andar com rodinhas novas, bebendo raspadinhas do Food & Fix. Nada a não ser... Almoçar no Beto Snacks. SS cai na Real Ziz. Atrás deles. Battle Snacks. É, nada melhor do que andar com rodinhas novas, tomando raspadinhas do Food & Fix e almoçar no Battle Snacks. Nada a não ser... Dar um tempo no canal. Nada melhor do que andar com rodinhas novas, tomando raspadinhas do Food & Fix e almoçar no Battle Snacks e dar um tempo no canal. Nada a não ser... Nada. Ah, Kiki Butovsky, todos os seus pontos de encontro incríveis. Eu quero destruir todos eles. Gordon Gibble, o que foi que eu disse sobre espionar aquele destemido? Papai? Quando eu tinha sua idade, eu já tinha transformado Melo Brook do Oeste de um lixão num império que é hoje. Já lhe dei bastante. Agora você tem que criar seu próprio império. Deve haver algum lixão pra você gibbolizar. E esse Gibble sabe exatamente onde começar. Gordon, melhore sua gargalhada, Gibble. Parece que está engasgando. Ah, me desculpa, paizinho. Bolinho do canal. Gunter já disse pra não me chamar assim. Ah, um bolinho? Sim. Este é o lugar perfeito. Nosso segundo lar. Nosso santuário. Sem escola. E sem estresse. O canal é o único lugar onde sempre podemos achar paz. E harmonia. O que é isso? E aí, invejosos? Gordon. Ninguém faz uma entradiesel como quando o Gibble tá na área ISO. Do que é que ele tá falando? Vou consultar meu dicionário de ISO pra nossa língua. Eu acho que ele quer... O quê? Devolver uma salada de frango? O que quer com o nosso ponto de encontro? Lembram do lugar incrível de vocês? Bem, digam bye-bye. Porque a Gibble e Papai Construções vai construir uma ponte super da hora bem aqui nesse lixão. Mas sua ponte vai arruinar nosso lixão. Quer dizer, nosso canal. Todos nós temos que fazer sacrifícios para melhorar nossa infraestrutura regional. E meu papaizinho vai adorar meu novo império. Haha, Isol. Mal posso esperar para mostrar pro papai como eu dei uma gibbousada em Mellow Brook. E se eu puder arruinar todos os seus lugares incríveis no meio desse processo, então que seja. Isol! Ah, quer dizer que eu sou a mosca na sua sopa? Seu precioso canal já era, agora fui! Alguém me ajuda? Não! Bolinho do canal! Acabou o cake! O nosso canal já era mesmo! Onde a gente vai ficar? Onde eu vou cozinhar? Onde eu vou cozinhar? Não vou fazer tortas de lama de novo! Você vai cozinhar bem aqui, porque ninguém rouba o nosso canal sem uma briga. Agarra! Ferramenta! Celeiro de ferramentas do Ed. Ah, ferramentas! Falha! Ninguém vai interromper minha pontizão! Armadilha de cola! Cimento. Cola. Ei! Procure seu próprio esconderijo! Eu disse procure seu próprio esconderijo! Eu disse procure seu próprio esconderijo! Armadilha de cola! Falha! Se acorrentar!
Mega Malha Dolorida. E agora que a ponte tá feita, Bobocas, os dois pra fora. Precisa melhorar essa sua risada. Parece que você tá engasgando. Eu não estou engasgando. Agora vocês dois caiam fora daqui. Você pode tirar o Kiki e o Gunter do canal, mas não pode tirar o canal do Kiki e do Gunter. Oh, mas que gracinha. Agora desinfetem isso. Não podemos pelo menos dizer adeus ao canal? Podem. Vocês têm 12 segundos. Empresas Gibble. Bom, canal, acho que isso é um adeus. Nenhum pai devia viver mais que seu canal. Lágrimas de canal! Nós passamos momentos incríveis juntos. Os Chimichangas. Ai, que pena. O tempo acabou. Ao canal. Bom, pelo menos ainda temos o Food and Fix. Gibble e Golly. Bom, pelo menos ainda temos o Skidzies. Gibbsies, loja de esporte. Bom, pelo menos ainda temos o Battle Snacks. Battle Gibble. Isso é cabelo de verdade. Nada de pontas duplas por aqui. Obrigado, condicionador. Isso. Eu acho que ele quer ir até a biblioteca. Você tá querendo dizer a biblioteca? Oh, Kik. Todos os nossos lugares incríveis já eram. Não são os lugares que são incríveis, Gunter. É a nossa presença que os torna incríveis. Mas o Gordon vai destruir qualquer lugar que a gente fique. Então temos que ficar num lugar onde a gente possa usar isso contra ele. Muito obrigado, pessoal. Como podem ver, eu me livrei daquele lugar incrível, quer dizer, daquele lixão horrível, e construí essa ponte para vocês. Eu declaro que a partir de agora a passagem Gibble está aberta para passeios. Eu... Hã? Os bolinhos estão prontos. Mas que Gibble é esse? Não entra. Peraí! Uau, esse novo lugar é muito bacana. Nosso novo lugar, Gunter. Peraí, essa ponte não é ponto de encontro. Agora é. Ah, é? Então vocês vão ver. Ponto de encontro. Perigo. Dinamite. Não é seu ponto de encontro. Ah, eu explodi minha própria ponte. E fiquei com pontas duplas. E nos deu de volta o canal. Peraí, que ISO é esse? Eu vou é reconstruí-la. É isso que você pode fazer quando tem dinheiro pra jogar fora. Gordon Gertrude Gibble. Papai. É isso que anda fazendo? Chama isso de gibolizar? Construir uma ponte só pra explodi-la? Mas eu tava fazendo o que você mandou, papai. Eu só tava melhorando esse lixão. Lixão? Parece um ponto de encontro incrível pra mim. Mas... Sem mais. Sua fonte do dinheiro secou. Mas... Eu não quero mais ver você se metendo com aquele destemido outra vez. Isso! E dá um jeitinho nesse cabelo. Gertrude? Os bolinhos estão prontos. Gunter, que delícia. Como é que você cozinha isso aqui? É fácil. Basta acrescentar água. Gostinho do canal.
óleo. Olha só pra ela! Pai? Kick, hoje você vai ter uma lição importante sobre conserto de carros. É mesmo? Vou fazer os reparos rapidinho. A lição é: nunca deixe ninguém tocar no seu carro. Por isso eu aprendi odontologia sozinho. Kiss! E por isso também eu aprendi a fazer sozinho os consertos da Monique. Líquido limpador. Seja enchendo o radiador. Ou trocando o óleo. Ou até mesmo regulando os freios. A questão é: ninguém toca na Monique, só eu. Isso garante que ela não vai ter um arranhão, amassado ou clápicos. Você inventou a última palavra. Sim. Sim, inventei. Mas eu ainda conheço um clápicos quando vejo um. Deixa eu te ajudar, pai. Nem estou prestando atenção. Agora, o que quero que você escute bem? Sem interrupções, entendeu? Mas... Ah, sem mais. Como estava dizendo, diferente da minha família, a Monique aqui é pura, imaculada e dirigida por ninguém além de mim. E eu sei que você não está nem pensando em me interromper. Então eu vou dizer a você que a Monique é o sangue vital que move o meu corpo. E diferente da sua mãe, que sempre me interrompe, você claramente está me deixando terminar. Mas Monique é a única coisa que me mantém são. Conclusão: Monique é a única razão de eu não ter perdido meu cabelo, rasgado a minha pele e derretido feito manteiga. Agora, o que queria dizer? A Monique foi guinchada! Bom, eu... Minha Monique! Pai! Não se preocupe, pai. Vou ajudá-lo a recuperar a Monique. Pátio de apreensão. Não entre. Não estacione. Monique, estou aqui para salvá-la, meu amor! Eu só preciso passar por esta cerca! A cerca não se mexe! Vou quebrar suas dobradiças, arrancar seu sistema endócrino! Ou nós podemos usar a entrada. Tudo bem, dessa vez você venceu, cerca. Caixa. Eu achei esse aqui estacionado na frente de um hidrante. Multa do adesivo vermelho. $1,000. O quê? $1,000? $1,000 pelo vermelho, mas pelo azul... Olá, senhor. Eu estou aqui para pegar o meu carro que tem o adesivo azul. Isso dá um total bruto de $0. É porque os carros de adesivo azul vão para o ferro velho. Sim, é claro. Eles vão para o... Desculpe, como que é? Eles vão para o ferro velho, viu? Ah! O ferro velho é o cemitério dos automóveis. Isso tudo é um grande erro. Eu coloquei o adesivo azul sobre o adesivo vermelho, viu? Ah, bom. Isso esclarece tudo. Me passa a polícia de Mellowbrook. Covardes. Monique! Amassar! Amassar! Ah, Monique, a próxima! Tem que deter aquele compactador! Tarde demais. Quando o Sam amassa, começa a amassar, é melhor deixar ele terminar. Então nós vamos parar isso. Eu tô bem atrás de você, filho. Tem bolsinhos. Amassar! Obrigado, cerca. Retire tudo o que eu disse. Peguei ela, pai. Tenha cuidado com ela, como tive com as mulheres no meu passado. Amassar? Ah, bom trabalho, filho. Você até conseguiu colocá-la nos arbustos fofinhos. Agora vamos levar a Monique de volta. Ah! Não se preocupe, pai. Não vou deixar nada acontecer com seu carro. Carro? Quer dizer, com a Monique. Assim é melhor. Agora vamos levá-la de volta. Você não vai a lugar algum. Você perdeu nossos cachorros. Agora vamos perder o seu carro. Amassar! Aquele carro vai pro derby da demolição. Ele já era. Amassar! Sam e Amassa, o que nós vamos fazer com esses dois? O andamento apropriado para o caso seria detê-lo até que as autoridades cheguem. Eu só tô brincando. Amassar! Seus cadarços estão desamarrados. Nossos cadarços? É
essa não foi a última vez que vocês viram Verme Smith e Samamaço. Avançar! Senhoras e senhores, bem-vindos ao Coliseu da Batida. Não, o Coliseu da Batida não! Ô, Nick, cadê você? Vamos, Nick, vamos! Parado! Só motoristas com capacetes e macacões podem passar. Como esse cara aí? Quanto a você... Mas meu carro tá lá dentro! No carro de muita gente tá lá dentro. Minha Monique! Minha Monique! Agora vamos levá-lo ao seu assento. Depende de você, filho! Eu não alcanço o pedal. Sem problema, mocinho. É como eu sempre digo pra minha esposa. Não há nada que o tijolo não conserte. Estamos construindo uma casa. Deixa comigo. Mas como é que eu paro? Como é que eu paro? Essa é boa. Saída. Senhoras e senhores, que comece a destruição! Direita! Esquerda! Vira pra direita! Gigi! Direita! Cuidado! Esquerda! Esquerda! Vai, tô tentando dirigir! Gigi, freia! Freia! Oh! Todos estão atacando aquele carrinho azul! Não! O carro azul não! Peguem o carro vermelho ali! Aquele baixinho não tem saída! Eu não posso olhar! Dá pra acreditar? Nem posso ouvir! Eu vou te abrir como se deve abrir uma lata de atum. E eu adoro comer atum. Não, Monique, não! Ela tá viva! Ah, Monique, você está salva! Kiki, salvamos a Monique! Com certeza, pai. E agora o momento que vocês todos estavam esperando. Kiki, agora que estamos seguros, tem uma coisa pra dizer. A prova final contra... o cachorro de ferro verme! Amassar! Eu disse que não era a última vez que vocês viram Verme Smith e Samamaço. Oh, raios. Pai, agora não interrompa. Pra mim é muito difícil dizer. A Monique é realmente só um carro. A Monique significa muito pra mim, mas você, meu filho, significa muito, muito mais. Agora, o que você queria dizer? Atrás de você! Oh, raios! Vai pra saída, Kiki! Deixa comigo, pai! Estão chegando perto! Avançar! Não vamos conseguir! Segura aí! Estão bloqueando a saída! Avançar! Pai, a Monique vai ser estraçalhada. Não, Kiki. Eu coloquei você em perigo para proteger a Monique. Agora vou colocar a Monique em perigo para proteger você. Pai, acho que essa ideia não é muito boa. Tá na hora. Pai? Eita! Senhoras e senhores, nosso novo campeão e vencedor do grande prêmio é o Carquinho Azul! A Monique tá bem? Isso não importa, filho, se a gente estiver bem. E nós estamos. E obrigado por me deixar ajudar, pai. Imagina, filho. Tem certeza que tudo bem com o grande prêmio? Ah, claro. A Monique precisava de uma revisão mesmo. E vou economizar muita gasolina com essas belezas. Isso.